Ó o BO aí, ó. Motorzinho da espinha aqui, ó. Acabei de tirar. Barulho no motor, tava batendo, tá? 3.000 RPM, ele batia, rajava. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Já tirei o kart aqui, tá ainda montado os mancais, né? E as bielas, mas para mostrar a folga axial que tem nesse motor, ó. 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 Eu sempre falo da folga axial, né? Da Chevrolet, que acontece. Dá uma olhada aí, ó. Como come a lateral. Ó. E ele começa a correr pra frente e pra trás. Agora vai fazer completo a retífica, né? Enchimento do virabrequim. Cabeçote aqui também vai ser feito. Você pode ver que era um motor que queimava muito óleo. Olha só como os cilindros aqui estão todos sujos de óleo, né? Esse aqui é o que tá mais sequinho, o resto tudo úmido, né, de óleo. Então aqui vai ser feita uma retífica completa dele aí. Beleza? Então vamos lá, valeu!